Boa noite, pessoal. Como vocês puderam ver pela sininha anterior, eu tô começando a organizar as minhas coisas para amanhã. Hoje é domingo, então amanhã eu tenho aula de 8 às 10 na faculdade. Eu vou levar vocês comigo essa semana para vocês darem uma olhada em como tá a minha vida esses últimos dias. E agora já são 9 da noite do domingo. Meu quarto tá uma zona, vou mostrar aqui rapidinho para vocês. Só para vocês terem uma ideia, olha só, aqui também tá super bagunçado. Então, o que eu vou fazer agora vai ser terminar de assistir um vídeo que eu tinha começado já. E aí eu vou arrumar as minhas coisas que estão aqui. Eu queria gravar um vídeo de uma caixinha da Ótima que chegou. Ela tá ali atrás, ó, na cadeira. Mas eu não vou conseguir. Então, eu vou arrumar meu quarto, vou me preparar pra dormir. E eu acho que talvez amanhã de manhã eu acorde um pouquinho mais cedo pra gravar esse vídeo. Mas vamos ver. Pessoal, eu tava arrumando lá meu quarto e eu acabei lembrando que eu não falei de um site muito legal, que eu já falei pra vocês algumas vezes aqui no canal, que é o Cuponomia. Eu vou explicar um pouquinho como funciona o Cuponomia e como vocês podem economizar nas suas compras. Nele você encontra cupom de desconto em mais de 2 mil lojas, então lojas muito famosas como Natura, Shopee, Amazon, e você também pode buscar a loja que você quiser aqui e ele já te fala quais são os cupons disponíveis e também se tem cashback ou não. Além disso, se você instalar a extensão do Cuponomia no Chrome, é só você procurar a sua loja preferida e ele já vai te dizer se tem cupom ou não. E abrindo o site da loja, você ainda consegue ver quais são os cupons disponíveis e também ativar o cashback se você quiser. Então vou mostrar aqui para vocês, essa, por exemplo, são algumas opções de cupons, ele vai buscar e ele te informa quais são os cupons. E a parte mais legal é que se você se inscrever no Cuponomia usando o link que eu geralmente deixo na descrição dos meus vídeos, você ganha direto R$5 na sua conta do Cuponomia. E juntando o cashback que você obtiver durante suas comprinhas, a partir de R$20 você já consegue tirar esse dinheiro e colocar na sua conta bancária. E para quem gosta de usar o telefone celular, vocês também podem baixar o aplicativo do Cuponomia e por lá vocês podem procurar suas lojas favoritas e ver quais que tem desconto e quais que tem cashback. Enfim, é isso. Não se esqueçam de dar uma olhada aqui no link do Cuponomia para ganhar R$5. Bom, pessoal, eu quase terminei aqui de arrumar o meu quarto, então a mesa já tá mais ou menos organizada, falta tirar essas coisas, enfim. Mas agora eu vou gravar um vídeo pra vocês. Eu tinha pensado em gravar amanhã, mas acho que vai ficar mais fácil gravar agora, que são 9h30 da noite. E aí eu devo acabar uns 20 minutinhos, talvez eu edite, talvez não. Enfim, é isso que eu vou fazer agora. Bom, pessoal, eu estou indo dormir agora. São 11 horas da noite. Minha gata tá aqui decidindo se ela vai dormir comigo ou não. Ó, eu acho que ela vai. Ela tava dentro dessa caixa aqui. Acho que ela vai voltar pra caixa, na verdade. Perfeito. Olha só, que bonitinha. E agora eu vou dormir. Então, até amanhã. Amanhã eu vou acordar um pouquinho mais cedo pra chegar um pouquinho mais cedo e poder tomar café com meu namorado lá na faculdade. Pessoal, já é quase meio-dia, eu já tive minha aula lá no fundão de 8 às 10, não consegui gravar muita coisa lá, foi mal, porque eu voltei correndo que eu tive uma reunião de 11 a meio-dia, que na verdade terminou um pouquinho mais cedo do estágio, e aí agora eu vou ter que correr lá no cartório pra fazer apostilamento e, enfim, resolver algumas coisas de documentação. E aí depois disso eu vou trabalhar, que eu tenho que trabalhar muito hoje, tem muita coisa para entregar. Essa semana eu tenho um documento importante de análise de tensões para entregar na sexta-feira, que eu tô fazendo os cálculos ainda. Então é isso, eu vou lá rapidinho no cartório e já falo com vocês. Bom, pessoal, já voltei, agora é meio-dia e meia. Eu tentei ir o mais rápido possível, mesmo assim demorou uns 50 minutos, porque foram sei lá, 15 minutos para ir, 15 minutos para voltar e 20 minutos lá. Mas, por sorte, acho que os meus documentos vão ficar prontos daqui a 2 horas.
Então vou poder ir lá buscar e já enviar para o correio. E agora eu vou trabalhar, que eu tenho muita coisa para fazer. E hoje eu estou trabalhando de casa. Ainda estou um pouco sem fôlego porque eu vim literalmente correndo. Mas enfim, vamos lá, que hoje tem muita coisa para fazer e pouco tempo. Normalmente, os meus dias de home office são bem produtivos porque eu gosto de utilizar o meu planner para anotar todas as atividades que eu preciso fazer. Eu também tenho um mini plannerzinho diário que eu consigo organizar as tarefas que eu vou fazer por horário. Então, isso me ajuda muito, eu consigo ver todas as minhas reuniões e os compromissos também, e assim eu consigo me manter organizada para terminar todas as tarefas mesmo em casa, com muitas distrações. Pessoal, são 7h30 da noite agora. Terminei de trabalhar, trabalhei bastante, mas não consegui terminar tudo que eu tinha que terminar novamente. É muita coisa e além disso, eu também encontrei alguns problemas que não foram solucionados, não consegui resolver hoje. Eu vou discutir com o time amanhã. Mas enfim, agora eu vou dar uma arrumada aqui no meu quarto, que como eu falei ontem tava uma zona, né? Aí eu arrumei e aí ficou uma zona de novo porque eu gravei vídeo durante a noite, enfim. Vou mostrar pra vocês como tá a situação. Tô com olheira assim, tá? Porque cansaço. E amanhã eu vou cedo pro escritório, então devo chegar lá umas 7 da manhã. Hoje eu caí em dois buracos terríveis quando eu tava voltando da faculdade. Sério, buraco assim dessa profundidade, eu quase caí da moto. Enfim, foi um dia pesado. Tive que ir no cartório duas vezes, tive que ir no correio, aí tive que. Enfim, esses dias, né, que são cheios de coisa pra fazer. Deixa eu mostrar aqui pra vocês como tá o quarto. Eu já tinha começado a organizar algumas coisas ali, tá? Porque antes a caixinha da Ótima tava toda aberta em cima da minha mesa. Eu vou guardar meu tripé, vou guardar aquilo também. Aqui desse lado tem coisas espalhadas que eu preciso guardar. E eu vou tentar arrumar a cozinha também, que tá meio zona. E eu sei que como tava todo mundo fora hoje e eu fiquei aqui mais tempo, seria legal se eu arrumasse a cozinha também. Eu vou tentar fazer isso, apesar de eu estar bem cansada hoje. Vamos lá. Pessoal, como vocês viram, eu fui jantar com meu namorado, e eu fui também entregar para ele o meu capacete que eu vou emprestar para uma amiga minha. Quer dizer, vou tentar, né? Não sei se vai caber, porque eu tenho uma cabeça muito pequena e eu uso o menor tamanho de capacete disponível, né? Então, geralmente não cabe na cabeça das pessoas, mas vamos tentar. E aí eu vou com outro capacete amanhã. Amanhã eu tenho que chegar lá cedo, então acho que eu vou chegar umas 7 por aí, talvez 7h30. E aí, agora eu vou terminar de arrumar meu quarto, que eu não tinha conseguido terminar, e depois vou tomar um banho e vou dormir, que eu tô bem cansada. São 11h40 agora, tô indo dormir, minha gata já tá lá posicionada, e amanhã eu devo acordar umas 6 para chegar no trabalho às 7. Então eu falo com vocês amanhã.
Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Eu esqueci de fazer uma outro e agora tem um gato aqui fazendo barulho do lado, mas não tem problema. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar o seu like aqui e também deixar um comentário aqui dizendo se vocês gostam desse tipo de vídeo, né? É vlogzinho, acompanhando o dia a dia, enfim. E não se esqueçam de dar uma olhada lá no site do Cuponomia. Um beijão pra vocês e até o próximo vídeo.